presidente da Numesp, que é a comissão organizadora do Encontro Aral de Medicina Esportiva. Em nome de toda a gestão, eu gostaria de dar boas-vindas a todos os presentes. Esse ano, como tudo, tivemos que adaptar o nosso evento aos modelos impostos pela pandemia. E estamos muito felizes em conseguir realizá-lo de maneira virtual. Aos palestrantes, nosso muito obrigada por sempre apoiarem tão fortemente o evento, seja se deslocando de suas cidades até Ribeirão para palestrar ou abraçando as novidades de um modelo totalmente novo e virtual. Aos congressistas, nossas boas-vindas e gostaríamos de lembrar que o encontro preza muito pelo contato e pela troca entre palestrantes e ouvintes. Assim, as dúvidas poderão ser realizadas nos comentários e serão enviadas aos professores. Elas serão respondidas ao final do evento, durante a roda de conversa. Gostaríamos de lembrá-los também que é muito importante que preencham o link para a presença. O link se encontra na descrição do YouTube, logo abaixo. Bom, é com muito prazer que eu apresento a todos o professor Dr. Fernando Carmelo Torres, nosso professor tutor, cuja ajuda é imprescindível. Ele é médico do esporte e exercício na Escola Paulista de Medicina da Unifesp. Ele é docente da Academia Brasileira de Treinadores do Comitê Olímpico do Brasil. Ele é diretor científico da Sociedade Brasileira de Medicina do Esporte e Exercício. E ele também é diretor-geral do Centro de Pesquisas, do Centro de Estudos da Fisiologia do Exercício e do Treinamento. Hoje ele ajudará a gente como mediador do evento, também fará as devidas apresentações aos demais palestrantes e também será mediador da roda de conversas que vai ter depois. Muito obrigado. Boa noite a todos, sejam bem-vindos. Obrigado, Gabriel, Patrícia. Parabéns, né, pelo esforço, né, de a gente conseguir fazer mais uma vez esse pré-congresso, né, que antecipa aí o 17º encontro, né, que é um evento já muito tradicional de medicina esportiva no do nosso estado, né. E que, pelas dificuldades que todos nós sabemos, né, impostas pela pandemia, vocês conseguiram aí, lutaram bastante. A gente sabe o esforço que é fazer um evento desse, ainda mais dentro de um esquema novo, né, totalmente inédito, né, é a primeira vez que esse encontro está sendo realizado dessa forma. Então, vocês todos aí da comissão organizadora da medicina da USP aí estão de parabéns por tudo que vocês já conseguiram e certamente pelo sucesso que vai ser tanto o dia de hoje como também o encontro no final do mês, a partir do dia 30 de novembro. Aliás, todos que estão aí nos ouvindo e nos vendo, estão convidados, né? Eu vou abrir aí a nossa sequência de apresentações, né? O nosso tema hoje é para falar da medicina esportiva, né? E abordar a formação do especialista, sua área de atuação e as perspectivas de mercado. Isso é uma dúvida de muita gente que acaba se interessando pela área, né? Mas acaba não sabendo direito o que é que um profissional da medicina esportiva realmente faz. Quais são as habilidades, as capacidades que ele precisa ter. E para isso, então, a gente trouxe representantes de três serviços localizados aqui na capital de São Paulo, né? Que é o serviço de residência da Faculdade de Medicina da USP, aqui da capital, o serviço de residência da Universidade Federal de São Paulo, que é o serviço também que eu faço parte, e um representante do serviço de residência do servidor público, do IANSP, e os três hoje vão falar das suas experiências, dos seus serviços, e aí a gente vai poder, depois da apresentação deles, fazer um bate-papo aqui via chat, que todos vocês podem participar, encaminhar suas dúvidas, seus comentários, e a gente vai ter, depois da apresentação dos três, a parte que eu considero até a principal, que é a parte de interação, né, e de esclarecimento de dúvidas que possam ainda persistir. A apresentação de hoje, a doutora Natália Guardiero,
que fez a residência dela em medicina do exercício de esporte no serviço de residência da Universidade de São Paulo, da USP aqui, da capital, né? Ela continua no serviço, né, como preceptora dessa residência médica, né? Atualmente ela também ela é membro da diretoria da nossa regional de medicina esportiva aqui de São Paulo, que é a Sociedade Paulista de Medicina Esportiva, a SPAND, né? Além de ser assistente de reumatologia esportiva na própria USP e professora de nutrologia esportiva da pós-graduação do Hospital Albert Einstein. Natália, por favor, seja bem-vinda, agradeço a sua presença, fique à vontade. Ô, Natália, você precisa abrir seu microfone, acho que ele ainda está desligado. Desculpe. Isso. Pensei que ele iria abrir para mim. Tudo bem? Eu queria agradecer, né, essa oportunidade de falar com os acadêmicos. Então, é sempre uma honra representar a USP com vocês. E eu quero já fazer um convite para vocês estarem conosco, né, no HC para conhecer nosso serviço. Eu vou partilhar minha tela, se vocês não conseguirem visualizar, vocês me falem, tá? Conseguem visualizar e me ouvir? Tá tranquilo? Bom, então eu queria parabenizar o evento, a organização, quero agradecer o convite também do Fernando Torres, obrigada. E queria lembrar vocês sobre o que é a residência, né, de medicina do exercício e do esporte. Eu gosto muito de reforçar, né, esse termo, que seria o mais correto, até mesmo para vocês conhecerem melhor a residência, né? Muita gente fala residência esportiva, ok, mas dá uma falsa impressão que a gente só cuida de atleta, né? Então, quando nós usamos residência de medicina do exercício e do esporte, nós lembramos, né, dessa função, que é o médico do exercício também, né? Então, que é nossa função, inclusive, cuidar de toda a população. Eu falo que todo paciente é nosso, né? Porque é uma área muito ampla e que a gente pode cuidar de diversas populações, desde atletas de alta performance, mas também pacientes com comorbidades, pacientes doentes, né? O nosso principal agente, de fato, é o exercício. Então, eu até brinco com os nossos residentes, que, na verdade, não concordo completamente com aquela frase, né? Exercise is medicine. Então, eu acho que o exercício é muito mais do que medicação, porque não existe medicamento de prevenção. Então, o exercício, ele cumpre muito mais do que um tratamento. Então, o exercício serve para promoção de saúde, para prevenção de doenças e para tratamento. Então, isso é único, né? Então, essa é a nossa principal função como médico do esporte. Vou apresentar para vocês um pouquinho, né, do nosso hospital. Então, aqui, essa foto, vocês podem visualizar alguns dos nossos institutos, né? Então, nós temos atualmente 7 institutos. O Hospital de Clínicas, né, da Faculdade de Medicina da USP, aqui em São Paulo, é considerado o maior complexo hospitalar da América Latina. Então, são 7 institutos que compõem esse complexo, sendo que um deles é o nosso, que é o Instituto de Ortopedia e Traumatologia. Nós temos em torno de 2.400 leitos, né, de internação, para vocês terem uma ideia, e nós temos 54 programas, se eu não me engano, agora em 2020, né, na residência médica, sendo que o programa de residência de medicina do exercício e do esporte da USP se iniciou em 2003. Para vocês conhecerem um pouquinho do nosso instituto, aqui na foto, o Instituto de Ortopedia e Traumatologia, e
Na foto de baixo, vocês podem perceber que tem uma academia, né? Eu falo que eu tenho a sorte de trabalhar praticamente no hospital só dentro de academia. Então, acho isso um privilégio. Aqui é nosso laboratório do estudo do movimento. Então, é um setor, até o Gustavo, né, e da IANSP já conheceu, não sei se todos conhecem, mas o IANSP passa conosco um mês de estágio eletivo, e é onde nós temos nosso ambulatório de medicina do exercício e do esporte. Então, é nessa academia, que é um espaço mais ou menos de 300 metros quadrados dentro do Instituto de Ortopedia e Traumatologia. Apesar de ser grande o espaço, né, nós temos hoje 3 salas apenas de atendimento, tá, de medicina esportiva, mas nós fazemos muitas avaliações fora dessas salas de consultório, por exemplo. Então, para vocês recordarem, né, que nossa residência na USP são 6 vagas por ano, então hoje, né, em 2020, eu na verdade tenho 19 residentes, porque eu tenho 6 por ano, mas eu tenho também um residente estrangeiro. São 3 anos de residência médica. Também é possível, né, na nossa residência, estender um pouco mais. Então, quem gosta principalmente dessa parte acadêmica, didática, né, nós temos fellow hoje, que é um R4, que, claro, precisa ainda, né, de reparos aí, de modificações, mas a principal função do R4 é didática, né, principalmente com os residentes, e me ajuda, né, na preceptoria, principalmente na organização, na coordenação da residência e até nas discussões ambulatoriais e seminários. É um acesso direto, né, nossa residência, então não precisa ter um pré-requisito para ser médico do esporte. Acesso direto, a carga horária é em torno de 60 horas semanais e tem estágios tanto práticos e teóricos pedagógicos. Aqui, essa foto sou eu, né? Só demonstrando um pouquinho, né? Preceptor é assim mesmo, a gente passa um pouquinho de vergonha também, mas é para o bem, para o estudo dos alunos, para o ensino dos alunos, né? Então, aqui nós estamos no nosso ambulatório de medicina esportiva e eu fui a cobaia, né, para fazer uma calorimetria indireta, tá? Então, essa parte prática é muito importante. E nós temos, por exemplo, nesse ambulatório, bioimpedância, embore, temos calorimetria indireta, temos testes ergoespirométricos, né? Temos exercícios de força, tem uma parte da reabilitação cardíaca, então que é bem interessante. E tem muitos projetos de pesquisa, então quem gosta tem essa oportunidade também de conhecer nossas pesquisas, tá? Tem que lembrar vocês que nem tudo são flores, né, aqui na residência, em qualquer residência nós temos obrigações, temos direitos e temos deveres. Então, aqui na USP nós temos 3 manuais que quando o residente entra, ele recebe, né. Um é o regulamento da residência médica daqui da USP, que mostra que realmente quais são os objetivos do residente, a função ética, né, da residência, e que ele tem direito também, né, às licenças de saúde, entre outros, e temos o programa de residência médica que nós da preceptoria organizamos. Aqui contando um pouquinho da história, né, que é uma curiosidade, eu não sei se todos sabem, mas assim, a residência surgiu de fato com reconhecimento principalmente da Associação Médica Brasileira e do comitê e da Sociedade Brasileira de Medicina Esportiva. Então, em uma reunião em 2003, principalmente do Ricardo Munir, com o nosso chefe de residência, que é o Dr. Arnaldo. O Dr. Arnaldo e ele se juntaram para defender a existência da nossa residência, em 2003. E aí foi reconhecido também no mesmo ano por essas associações, a Sociedade Médica Brasileira, pelo Conselho Federal de Medicina e pela Comissão Nacional de Residência Médica. Nesse mesmo ano, nesse mesmo ano foi aprovada, então, a residência médica, só que o primeiro ano de formação, de fato, foi em 2007, que iniciou o programa de residência, foi em 2007, que foi a USP, foram 3 instituições, na verdade, né, USP, Unifesp e Caxias do Sul. As primeiras residências são as nossas, que começaram em 2007.
E o que, que é, né, nossa residência? Eu comentei um pouquinho com vocês, né? E é claro, é importante ouvir, como o doutor Fernando falou, que o principal vai ser a discussão para ouvir, né? O que, que vocês acham que é a medicina do exercício e do esporte? O que, que vocês pensam a respeito? E até mesmo a nossa vivência, né? Nossa prática clínica de medicina do exercício e do esporte. Então, eu recebo bastante questionamento sobre isso, o que, que é e como sobreviver da medicina do exercício e do esporte, né? Que é uma dúvida de vocês. A residência, então, ela surgiu em 2007 e ela sofreu várias modificações, né? No início, pelo menos na USP, o caráter principal de formação era realmente osteomuscular, ou seja, lesões osteomusculares, né? Em que tinha um apoio conjunto com a ortopedia. Então, hoje, já modificou bastante o nosso programa de residência e até a forma de enxergar o médico do esporte. Então, isso vai mudando a cada ano. Mas é uma residência, como eu disse para vocês, que usa o exercício como agente principal. É o agente transformador. E ele é usado não só para tratamento de doenças, mas também para prevenção de doenças. O médico do esporte, então, ele não cuida apenas de atletas. Isso é uma parte pequena, na verdade. A residência é muito mais ampla. O médico do esporte, ou o médico do exercício do esporte, ele é mais um gestor, né? E a gente tem que saber trabalhar em equipe multidisciplinar. Vocês vão ver que sempre o trabalho é em equipe, seja no consultório, seja, inclusive, na alta performance, por exemplo. Então, é nossa função, sim, promover um estilo de vida saudável em cada população específica. Os objetivos da nossa residência é formar médicos também ativos, que sejam exemplos, né, para os pacientes, que saibam prescrever exercícios de acordo com cada condição individual do paciente. Então, eu tenho que saber, né, quais são os limites, por exemplo, com um paciente com asma, um paciente que tem uma arritmia, que sofreu um infarto, né? Como prescrever esse exercício. Eu tenho também que saber fazer o diagnóstico. Então, eu tenho que avaliar, por exemplo, o atleta, ou até mesmo quem não é atleta e deseja praticar atividade física, até mesmo um sedentário, eu tenho que avaliar o risco cardiovascular, já que o exercício, sim, pode ser um gatilho, na verdade, para a morte cardíaca súbita, né? Em alguns casos. Então, uma coisa que nós sempre fazemos, junto com também a Unifesp, né, e até o Einstein agora entrou ano passado, é algo que nós fazemos há muitos anos, é a avaliação pré-participação esportiva, por exemplo, dos atletas de futebol de São Paulo. Né? Então, nós avaliamos e vemos o risco que o exercício tem de ser o gatilho para a morte cardíaca súbita, por exemplo, tá? Além disso, um dos objetivos é ajudar no desempenho esportivo, né? Então, nosso ambulatório, quem tiver esse interesse em conhecer, nós temos diversos pacientes, então cada um tem uma demanda. Uma demanda muito comum é, eu quero melhorar meu pace, por exemplo, na corrida, eu tenho uma prova que meu objetivo é X, vamos tentar ajudar a competição, né, do atleta, nessas provas de competição, eu digo. E também nós precisamos entender, sim, né, tanto da parte ortopédica, tratar lesões osteomusculares, mas sempre, claro, da forma conservadora, né, a parte cirúrgica é sempre do ortopedista. E cada um vai desenvolver sua habilidade, então esses são os objetivos da residência médica. E atuação, né, eu falo que eu já tive experiências, eu acredito, em quase todas as áreas de atuação, apesar de ser bem amplo, mas eu me sinto feliz, porque eu acho que quando você conhece, né, as nossas práticas, onde o médico pode atuar, você sabe escolher, né, o que você mais gosta, né? Então, isso eu tive a oportunidade de atuar desde o R1, por exemplo, na Copa do Mundo. Então, um dos nossos chefes, né, nós temos dois chefes na residência, um é o Dr. Arnaldo Hernandes, e nós temos também o Dr. André Pedrinelli, os dois professores doutores. E são muito respeitados e graças a eles nós tivemos várias oportunidades ao longo aí da residência. Então, no R1, por exemplo, tive a oportunidade de ir para todos os jogos da Copa do Mundo e todos os treinos. Então, eu me sinto privilegiada. E de forma remunerada. Então, não foi só um trabalho, não foi só realmente um trabalho observacional. Então, eu me sinto feliz.
Além disso, né, você pode ser team physician. Já tive essa experiência também como médica de time, por exemplo, do nado sincronizado, né? Então, já atuei no Paineiras, já atuei em outros times menores também, já trabalhei como médica de boxe, que é um pouco diferente, né? Não sei se todos conhecem, mas a gente chama de ringside doctor, que é um médico do ringue mesmo. Então, quando você tem que parar uma luta, o médico tem que atuar, ou até mesmo alguma lesão dentro do ringue, eu tenho que agir. Então, eu já também tive essas oportunidades, já trabalhei com taekwondo, já trabalhei com judô nas Olimpíadas, com wrestling também nas Olimpíadas. Então, assim, é um mundo muito grande e as experiências são muito interessantes, né? Cada uma tem sua particularidade, depois eu posso até, se vocês se interessarem, contar um pouquinho de cada experiência. Também gerenciamento de saúde, né? Então, por exemplo, eu tenho colegas que atuaram levando projetos de promoção de saúde para a prefeitura, como médico do esporte. Então, eu acho bem interessante. O médico do esporte também pode ser um coordenador, por exemplo, de um clube, né? Então, clube Paineiras, clube, por exemplo, Pinheiros. Então, geralmente tem médicos que são coordenadores e que têm essa visão multidisciplinar que é importantíssimo. Então, sabe comunicar bem com fisioterapeuta, com fisiologista, com nutricionista. Então, atua de forma global em equipe, né? Então, isso é bem importante. Também tem vários médicos do esporte que trabalham hoje com a reabilitação cardíaca, né? Então, nós temos o Instituto do Coração na USP, que é o INCOR, e temos um setor muito... A gente tem essa oportunidade de vivenciar todas as fases da reabilitação cardíaca. E muitos saem depois da USP e entram em serviços particulares e ajudam na reabilitação cardíaca. Então, acho bem interessante. Também, né, temos a parte de ensino e pesquisa. Então, como eu disse para vocês, quem tem interesse em ser fellow no HC, ou até mesmo fazer um doutorado, um mestrado, um pós-doc, e também a preceptoria, né? Então, só para vocês entenderem um pouquinho, né? Então, eu fiz os 3 anos de residência de medicina do exercício e do esporte, depois eu fiz 1 ano como R4. E eu fiz, durante esse 1 ano, eu fiz uma especialização, na verdade, indoor, em atleta, e fiz vários procedimentos, né, que eu tentei atuar, né, na minha formação. Então, tanto onda de choque, infiltração, então, uma área que eu gosto bastante é dor em atleta. E, além disso, fiz a nutrologia também. Então, eu aproveitei, né, e durante esse período de R4, e até mais, além do R4, depois fiz acupuntura mais 2 anos. Então, depois do R4 e desses cursos de pós-graduação que eu fiz, eu me tornei também preceptora. No HC, a preceptoria, por exemplo, é um processo seletivo. Então, é remunerado, tem carga horária a cumprir, e são 2 preceptores atuais. A gente chama de sênior, então, quem já está há 2 anos, como eu, e tem a preceptora júnior, que é a Débora, que está há 1 ano como preceptora. E, além disso, nós temos 2 R4, que é a Júlia, não sei se vocês conhecem, e a Fernanda. Então, nós todas estamos à disposição. E o principal que eu queria falar é o consultório, né? Eu deixei aqui no início, mas ainda não falei. O consultório, na verdade, eu descobri, apesar de de experiências fantásticas que eu vivenciei, né, como team physician, o consultório hoje é realmente meu ganha-pão, vamos dizer, na medicina do exercício e do esporte. Tá? Minha principal função hoje, minha principal carga horária hoje é em consultório. Então, eu sou extremamente feliz, gosto muito de consultório, e eu acho sempre um desafio o consultório. Aqui, só para vocês entenderem um pouquinho, né, eu falei da parte prática, de experiências, né, no alto desempenho. Então, aqui, por exemplo, Copa do Mundo, médica de ringue, aqui algumas avaliações que eu já fiz no CBF, por exemplo, na Granja. Aqui, semana passada, não sei se vocês gostam de futebol, mas eu estava em campo também, como médica de campo do jogo do Brasil e Venezuela, da seletiva, né, para a Copa de 2022, Olimpíadas, né, também. E aqui, como uma fotinha de consultório.
que é o que eu mais faço hoje, né? E aí eu fui abdicando de algumas outras atuações na medicina esportiva, né? Que a gente não consegue abraçar o mundo. Mas eu sempre acho que é interessante manter um pouquinho em cada. Então, eu gosto muito da parte acadêmica, mantenho a preceptoria, gosto muito do consultório. E quando dá, eu participo de alguns eventos, né, esportivos também. A formação do médico do esporte, principalmente, né? Aqui eu pus a ética, né, o principal, na verdade, o residente, antes de tudo, é um médico já formado e que ele tem que respeitar todos os códigos de ética, né, dentro da medicina. Então, e pus aqui ao redor as grandes áreas, né, que eu acho que são muito importantes na formação do residente. Então, ortopedia, cardiologia, fisiologia do exercício e o desempenho esportivo. A organização da residência, né, da USP, por exemplo, nós temos os estágios práticos, que é a maior parte, claro, nós temos a parte teórica. A parte teórica é principalmente sexta, o dia todo, praticamente, de aulas teórico e práticas, e tem a reunião de todos os residentes, então R1, R2 e R3 se encontram na sexta-feira, e nós temos a reunião científica toda segunda, a cada 15 dias ou uma vez por mês, nas segundas à noite. E também discussões de artigos e seminários, né? Só para vocês entenderem um pouquinho das competências e das habilidades do R1, nós temos como competências do R1, né, principalmente a fisiologia, né, então como correlacionar a fisiologia com a prática clínica, e as habilidades têm que ser desenvolvidas no R1 de acordo com as competências, né? Então, as R1s precisam ter uma parte clínica muito bem consolidada. Então, o foco é, sim, urgência e emergência, que é obrigatório, inclusive, como carga de R1. Nós temos os residentes no pronto-socorro de clínica médica, e inclusive no pronto-socorro infantil, por exemplo, e do INCOR. Nós temos ambulatórios e temos especialidades. Então, o residente, ele aprende a trabalhar com populações específicas no R1. Então, como prescrever um exercício para um diabético, como prescrever exercício para um asmático. Então, ele roda nesses ambulatórios de pediatria, de herbiatria também, que é adolescente, por exemplo, asma, DPOC. Então, ele roda nesses nichos populacionais. E a parte teórica é principalmente fisiologia. Então, fisiologia cardiológica, respiratória, musculoesquelética, né? Então, essa é a função e competência do R1. Do R2, né, na verdade, o foco principal é ortopedia e cardiologia, mas, claro, além da ortopedia, dos ambulatórios de ortopedia, do PS de ortopedia, por exemplo, ele passa na cardiologia, no INCOR, então ele lauda eletros, por exemplo, no INCOR, e já acompanha um pouco dos testes ergoespirométricos, mas no R2 ele não lauda o teste ergoespirométrico, só no R3. Além disso, tem a reumatologia esportiva, que tem bastante procedimento para os residentes, fazer infiltração, acupuntura, agulhamento. Nós temos também ambulatórios um pouco mais voltados para a medicina do esporte, então nós temos ambulatórios dos viajantes para aprender também como fazer uma programação de fuso horário de acordo com competição. Temos ambulatório de obesidade com o Dr. Márcio Mancini, que é referência, né, faz o tratado. Ele é referência, tem o tratado de obesidade, por exemplo, e é o presidente da ABESO. Passam também Corinthians Natação, no R2. Também tem a passagem no laboratório de determinantes de energéticos do desempenho esportivo, que é na IFE, na educação física, também variado. E no R3, sim, o foco é o alto desempenho. Então, o residente passa no Clube Pinheiros, no Clube Paineiras, e tem acesso a todas as modalidades esportivas, praticamente. Também passa no Corinthians, então, assim, eu sei que nem todos são corintianos, mas é um foco, sim, o Corinthians, tanto na base quanto no profissional. Então, é bem interessante, né, conviver com os atletas que alguns de nós admiramos, né. Também tem um ambulatório de medicina esportiva dentro da Reumato Esportiva, eu também sou assistente, né, desse ambulatório, e temos a reabilitação cardíaca. Sim, tanto ambulatorial quanto intra-hospitalar, todas as avaliações o residente participa e lauda junto com o assistente os testes ergoespirométricos nesse momento. Também outros ambulatórios, né,
sono, concussão, dor que o residente passa. E ambulatório de medicina esportiva, na verdade, ocorre em todos os anos, para R1, R2, R3. Mas o foco, com certeza, maior, a duração do estágio maior é no R3. Então, como fazer um consultório de medicina do exercício e do esporte, né? Aqui é um pouco, né, de alguns dos nossos residentes. Claro que esse ano a nossa foto ainda não ocorreu devido à pandemia. Nossos residentes foram para o Covidário, infelizmente. Então, o retorno está sendo gradativo, né? Então, nós não conseguimos ainda reunir todos os residentes, infelizmente, tá? Então, eu queria deixar isso para vocês, claro, que o trabalho é sempre em equipe do médico do exercício e do esporte. E quem quiser nos seguir, aqui está nosso Instagram. E aqui mais algumas experiências que eu tive, né, tanto nas Olimpíadas, em congresso. Uma coisa que eu gosto de fazer bastante é palestrar, então eu sempre estou à disposição de vocês, e muito obrigada pelo convite, tá bom? Então, a residência, vocês vão ter muitas oportunidades, tá bom? Espero encontrá-los. Obrigado, Natália. Eu acho que ela conseguiu dar uma visão bacana do serviço da USP, que, como ela disse, é um dos três serviços pioneiros da medicina esportiva, né, no Brasil, né, junto com a Unifesp e Caxias do Sul. Né. E agora a gente vai passar para a segunda apresentação. Você vê que acho que para ser médico de esporte, no feminino, precisa chamar a Natália, né? Porque a nossa segunda palestrante também chama a Natália, né? Já acho que é um pré-requisito que precisa ser preenchido também, né? Só que da Natália Guardieiro, né, a gente vai passar para a Natália Pacheco, né? Que também é médica de esporte, oriunda do serviço de residência lá nosso da Unifesp, na Escola Paulista de Medicina. Ela também fez uma pós-graduação em nutrologia na Abram, né? E atualmente ela está fazendo o doutorado em ciências da saúde, também lá no serviço da Unifesp, e ajuda, claro, né? E atua na preceptoria desse serviço, né? Ajudando na escala de residentes, nos rodízios e assim sucessivamente. Então, a gente vai ter a oportunidade de conhecer mais esse importante serviço de medicina do exercício de esporte aqui do país. Natália, fica à vontade. Boa noite, muito prazer. Eu agradeço o convite pela organização do evento e ao professor Fernando Torres para participar aqui e mostrar um pouco do serviço de medicina esportiva da Unifesp. Igual a Natália, eu também convido vocês a conhecerem o nosso serviço. As portas estão abertas para quando vocês quiserem ir lá conhecer. Vou colocar aqui, vou projetar aqui a aula. Conseguem visualizar a imagem? Bom, então, vamos apresentar sobre a residência de medicina esportiva da Unifesp. Então, antes de mais nada, antes mesmo do surgimento da residência de medicina esportiva, foi fundada em 97, no final de 97, o Centro de Traumatologia do Esporte, através do professor Dr. Moisés Cohen. O fundamento inicial desse Centro de Traumatologia Esportiva era a prevenção, né, estudar a prevenção e as lesões esportivas relacionadas aos esportes,
tanto do ponto de vista músculo-esquelético, da parte de cirurgias, quanto a parte de reabilitação da fisioterapia esportiva. A partir do Centro de Traumatologia do Esporte, foi visualizada a necessidade de aprofundar um pouco mais nas áreas clínicas da medicina esportiva. E a partir de então, no ano de 2006, foi fundada a Residência de Medicina Esportiva na Unifesp, com o objetivo principal de integrar especialistas de diversas áreas e ter essa visão global do atleta, do esportista, do praticante de atividade física. Então, além disso, existe uma equipe multidisciplinar para isso, então todos os ambulatórios, além do médico assistente, que tanto é um ortopedista quanto médico do esporte, existe um fisioterapeuta, um nutricionista, educador físico, a depender do foco principal daquele ambulatório. Por exemplo, no ambulatório de performance, que eu acompanho, que eu sou preceptora também, a gente tem, muitas vezes, um nutricionista junto, que faz acompanhamento e discussão também do cardápio dos pacientes. Quando não tem, a gente vai acompanhando e fazendo a discussão entre os residentes mesmo e fazendo essa apresentação da parte de nutrologia esportiva. E os ambulatórios de ortopedia também, com acompanhamento de todas as outras áreas de atuação. Atualmente, o Departamento de Ortopedia tem como chefe o Dr. Fernando Baldi e na disciplina de Medicina do Esporte é o Dr. Alberto Pochini. O grupo de médicos que faz parte dessa disciplina, ele é vasto, não só de ortopedistas, mas atualmente também os médicos do esporte egressos da residência. A gente está compondo essa lista de preceptores e, além disso, existem cardiologistas, endocrinologistas, geriatra. E aí a gente vai aprofundando cada vez mais cada setor, cada ambulatório com aprofundando numa área específica da medicina esportiva. Então, a proposta da medicina esportiva é investigar a influência do exercício, do treinamento e do esporte sobre as pessoas sadias ou doentes, com a finalidade de prevenir, tratar e reabilitar. Então, a missão nossa da medicina esportiva é oferecer esse tratamento médico especializado, gratuito, de excelência. Não só na parte de prevenção, mas também a aprimoramento do desempenho esportivo. Então, o setor de medicina esportiva da Unifesp, ele inclui os ambulatórios de traumatologia do esporte, que vem o pé, tornozelo, joelho, ombro, quadril, coluna, e os de sobrecarga, que é de lesão muscular, os ambulatórios de medicina esportiva, que vem performance, endócrino, cardio, medicina de aventura, medicina esportiva geral, pediatria, geriatria e a gineco, e as outras áreas de atuação também, que os profissionais que trabalham junto, né, com os médicos, que é a fisioterapia, tem o ambulatório de terapia com ondas de choque, alguns exames já são feitos dentro do setor de medicina esportiva, igual a ecocardiografia, ultrassom musculoesquelético, tem também o horário que tem da psicologia esportiva e também a nutricionista, que fica por conta também dos casos que são necessários de discutir lá com eles, e a odontologia. Então, no primeiro ano, os residentes, eles têm aprofundam bastante na parte de fisiologia do exercício, também tem os ambulatórios de medicina esportiva, que são esses que eu havia citado anteriormente, que todos eles passam um mês em cada um desses ambulatórios. Além disso, tem os ambulatórios que são de outros setores da medicina esportiva, para poder complementar essa parte teórica da endocrinologia, da geriatria. Tem o esporte adaptado, que é na casinha da neuromuscular, que tem os atletas paralímpicos que fazem as avaliações lá também, junto com a gente lá. Os ambulatórios de pneumologia, aí aprofunda muito em asma, DPOC, as provas de função pulmonar, o CEFICE, que é onde eu faço meu doutorado, que a gente faz também a parte de teste de exercício cardiopulmonar, não só em atletas, mas também pessoas doentes, cardiopatas, pneumopatas, e os ambulatórios de cardiologia. Dos estágios externos, a gente passa desde o primeiro ano no Centro Olímpico de Treinamento Esportivo, tanto no Departamento Médico quanto no Serviço de Fisiologia do Exercício. Tem o Núcleo de Alto Rendimento, que também já passa desde o primeiro ano, e isso começou tem um ano, vai completar 2 anos agora, que os residentes estão passando nesse serviço. E também tem uma ampla noção da parte de urgência e emergência. Então, um mês eles passam na clínica médica, um mês na cirurgia. Atualmente, a gente dividiu em 15 dias na cirurgia geral, 15 dias na otorrino, e aí assim por diante. Um mês na ortopedia, tanto no R1 quanto no R2, para poder justamente ter essa visão global da parte de urgência e emergência e também a parte pré-hospitalar. No segundo ano, além desses ambulatórios que a gente já passa desde o primeiro ano,
Também tem os outros setores da Unifesp, como o reumato, a neuromuscular, novamente o pronto-socorro e o teste de exercício cardiopulmonar no Cefice, os estágios externos no Dante Pazanese, que os residentes passam 2 meses, tanto na cardiologia do esporte quanto no teste ergométrico, e também no NAR, juntamente com a parte de fisiologia do exercício, análise de desempenho esportivo, junto com o endeuloturco. Os residentes também passam 1 mês no São Paulo Futebol Clube, onde a gente tem essa visão integrada, né, do médico do esporte, ortopedista, fisioterapeuta, e muitas vezes essa transição, né, do atleta que tem uma lesão e tem que voltar ao campo, como é que tem que ser feito. Então, todas as competições que são feitas, que quando a gente passa o estágio lá, a gente acompanha também, além da parte do departamento médico, e também o Centro Olímpico, que desde no R1 e no R2 e no R3, a gente passa junto com eles. No terceiro ano, acrescenta ainda os estágios externos do CPB, que é o Comitê Paralímpico Brasileiro. Voltamos para o Dante Pazanese na parte de reabilitação cardíaca, que são 2 meses que a gente passa lá, e lá também tem os testes cardiopulmonar também nos pacientes cardiopatas. Tem um estágio de 1 mês no Esporte Clube Pinheiros, que aí tem essa visão toda também da medicina esportiva em loco, né, e no Centro Olímpico. No terceiro ano também, o residente ele pode decidir fazer um estágio optativo fora da residência mesmo, pode ser tanto no Brasil quanto em outro país, o que ele achar melhor dentro da área que ele gostaria de aprofundar para fazer no final, quando terminar a residência, né. Outros setores da Unifesp que a gente passa é no serviço de reabilitação pulmonar, principalmente o DPOC, aí a gente passa todo o período da manhã e da tarde, tem as reuniões também científicas relacionadas à reabilitação pulmonar. A radiologia musculoesquelética, que tanto a parte de ressonância, ultrassom, aí tem a discussão junto com os residentes da radiologia. E aqui é uma ilustração só de um teste que nós fizemos quando eu comecei o doutorado, só para mostrar que além do que a gente faz na residência, existem algumas outras coisas que a gente consegue fazer, a gente não consegue fazer em ambiente fora do ambiente universitário, mas é possível simular, por exemplo, uma situação de broncoespasmo induzido por esforço num triatleta. Então, se a gente não tem como fazer fora do ambiente laboratorial, a gente tenta simular, nesse caso a gente fez um teste de broncoespasmo, fez a espirometria pré e pós cada uma das estações, para poder ver se o atleta tinha ou não um broncoespasmo induzido por esforço. Atualmente, devido à pandemia, a gente também teve que inovar em relação à forma como é feito os seminários, as reuniões clínicas, que antes eram obrigatoriamente presenciais, e aí agora a gente colocou até um canal no YouTube para poder apresentar essas reuniões clínicas, e aí fica aberto ao público, caso vocês tenham interesse em assistir as aulas que já foram apresentadas e assistir as próximas que tiverem. Toda terça-feira, às 11 horas, a gente tem uma reunião, né, de clínica, que cada semana é um palestrante diferente que faz essa exposição. Então, faz tudo relacionado à parte, não só da parte clínica, mas também da ortopedia e áreas afins também. Além dessas reuniões, tem os seminários que o residente obrigatoriamente tem que apresentar. As provas trimestrais, que nesse ano houve um pouco de desarranjo por causa da pandemia, mas está sendo organizada agora para poder finalizar tudo certinho até final de janeiro. E aí, isso faz com que haja integração tanto da parte prática, que são os ambulatórios que eu havia apresentado, quanto essa parte de ensino e pesquisa, que a gente tem que sempre voltar e até o residente que tiver interesse em fazer, aprofundar na parte de pós-graduação, no mestrado profissional, agora ele tem a pós-graduação da medicina esportiva também. Também tem essa cobertura de eventos esportivos. Quando na Copa do Mundo de 2014, a Unifesp, a USP também, ela teve reconhecimento, né, como centro de excelência FIFA. Isso foi importante porque, assim, isso mostrou que para todos os médicos, todos os profissionais e todos os atletas, aonde que eles podem ir, os atletas do futebol, igual nesse caso, quando tiverem alguma lesão ou tiverem que acompanhar ou alguma alteração clínica que precisa ter uma assistência adequada. Então, na época, na Copa do Mundo, não só os residentes, mas os preceptores, todo mundo se mobilizou para poder participar desse evento e contribuir para que tudo corresse bem do ponto de vista da saúde do atleta. Em 2016, teve as Olimpíadas e as Paralimpíadas. Novamente, tanto os preceptores quanto os residentes participaram para poder dar assistência. Então, foi uma experiência única,
todo mundo amou, e assim, guardam isso, recordações muito boas dessa época, quando foi esse evento esportivo. É, anualmente é feita a avaliação, pré-participação dos atletas da Federação Paulista de Futebol. É, a gente faz avaliação não só da parte clínica ortopédica, mas também aqui, igual vocês estão vendo, avaliação da fisiologia do exercício, com plataforma de salto, é, testes do cinético também, de todos os atletas que passam lá antes de começar as competições. E aqui é uma ilustração até o que eu já fiz também relacionada ao Comitê Paralímpico Brasileiro, né? Então, o que o médico do esporte ele pode fazer? Ele pode trabalhar fazendo o T-Physician, fazendo as viagens junto com os atletas, também ele pode fazer assistência em consultório, igual a Natália disse também. Então, assim, a gente tem o campo de atuação do médico do esporte, ele é amplo, então ele pode atuar em situações diversas. Então, basta escolher o que você gosta mais, quer aprofundar, e, por exemplo, atualmente, com a pandemia, acaba que o consultório ficou o foco principal, né, mas, nossa, a gente nunca deixa de querer fazer uma viagem, querer fazer participar de alguma competição, para poder estar perto e ajudar o atleta nessa fase de competição mesmo, né. É, na Unifesp também, já durante o janeiro, né, a gente faz a campanha do Janeiro Dourado. Essa aqui é uma ilustração do que a gente fez já, da parte prática e a palestras e até divulgação mesmo, mostrando o exercício, tanto que ele é importante para a população em geral, né? Então, assim, as áreas de atuação do médico do esporte, ele pode trabalhar como team physician, ele pode trabalhar em centros de reabilitação, ensino e pesquisa, consultório. Atualmente, o que eu estou fazendo? Eu trabalho num hospital chamado Clínica do Esporte, aqui em Goiânia. Estou fazendo a preceptoria na residência, o doutorado no Serviço de Fisiologia Clínica do Exercício. Então, estou focando bastante nessa área de ensino, pesquisa e na parte de consultório. Mas antes mesmo de ter essa pandemia, eu estava fazendo as viagens com o CPB, fazendo eventos esportivos em outros países, que são coisas que realmente a gente tem que ter experiência, nem que seja para falar assim, olha, eu fiz uma vez, tem que fazer, porque é muito bom mesmo. Aqui eu estou apresentando as residentes, as atuais R3, que vão formar agora no final do ano, né, de fevereiro do ano que vem. A Rafa, numa competição, né, avaliando um atleta, a Cristina na competição de basquete, e a Nicole, que ela estava no evento do rugby, né, fazendo todas essas competições e participando dessa parte em loco, né, com os atletas. E essa aqui é a nosso grupo, né, de medicina esportiva. Então, todos estão convidados aí a participar, a conhecer, a tirar dúvidas, fiquem à vontade. Obrigado, Natália. Eu acho que tá sendo muito bom, né, a visão que elas, as duas Natálias, né, já conseguiram dar aí, cada uma do seu serviço. Claro que cada serviço tem a sua particularidade, a sua especificidade, mas tem o fator comum, que é gradativamente a gente conseguir mostrar, principalmente para o pessoal interessado nessa área, né, e alguns, inclusive, são estudantes de graduação na própria medicina, outros são outros tipos de profissionais, mas que também gostam dessa área e gostam de atuar tanto na área da saúde quanto na área do atendimento de evento esportivo, né? Então, eu acho que a gente está conseguindo gradativamente deixar bastante claro, assim, né, o papel do médico do exercício de esporte. Na continuidade, agradecendo novamente a Natália, né, vamos convidar agora o Dr. Gustavo César Oliveira, né? A gente até, quando montou essa mesa, a gente fez questão de ter ainda um residente, né? Ainda sem estar concluído o seu ciclo, né? E a gente conseguiu isso junto ao Dr. Samir Dyer, lá no IANSP, conversando com ele. A gente falou que a gente gostaria muito que tivesse um residente, um R3, né, ou seja, dentro do tempo de residência médica dessa especialidade, são 3 anos, o quarto ano é algo meio que opcional, né, como fellow,
E então a gente conseguiu ter o Dr. Gustavo, né, que é residente do terceiro ano de medicina do exercício do esporte lá do servidor público, do IANSP, né? E que eu acho importante, porque ele ainda está vivendo, né, todo o entusiasmo, mas também todas as dificuldades que qualquer tipo de residência traz, né? Então, vamos dizer assim, que ele tá bem fresquinho as coisas na mente dele aí, né, de tudo que ele está passando. Então, vamos ver o que o Dr. Gustavo tem para apresentar. Gustavo, obrigado por ter aceitado o nosso convite, fica à vontade. Boa noite, doutor Fernando, boa noite a todos. Eu que agradeço, é com alegria que eu venho aqui, como residente ainda, né, trazer um pouquinho da nossa vivência, da nossa vida aqui enquanto residente. Bom, já vou compartilhar aqui minha tela. Também agradeço ao pessoal da organização, o Luca, que fazia contato comigo, mas a todos de forma geral. E também agradecer ao meu chefe, né, o Dr. Samir, que me fez o convite. Consegue visualizar? Ok. Sim, tá ouvindo? Bom, residente, terceiro ano, eu vou falar um pouquinho da medicina do exercício do esporte do IANSP. Como a doutora Natália falou, a gente faz no IANSP mais a medicina do exercício, né? Mas por isso do nome, medicina do exercício do esporte. Eu vou mostrar um pouquinho como que é a cara, o esqueleto padrão da medicina do esporte do nosso serviço aqui do IANSP, tá? Em geral, o que que traz tanto a Comissão Nacional de Residência Médica quanto os conselhos de medicina em relação à grade curricular do médico do esporte, né? Foi mais ou menos o que já foi falado, mas de forma formalizada, o R1, primeiro ano do estágio da residência, é clínica médica. Então, a gente fica imerso, basicamente, no R1, na clínica médica. Aqui no servidor, No primeiro ano, basicamente é só um mês que a gente passa na medicina do esporte em si. O resto dos meses a gente passa dentro das especialidades clínicas. Isso aqui talvez seja a grande diferença, digamos, do médico do esporte para outras especialidades, porque outras especialidades que eu digo cirúrgicas, né? A grande questão do médico do esporte é que ele é clínico, tá? Isso aí diferencia bem, porque às vezes a gente escuta muito: você é médico do esporte? Ah, mas você é ortopedista? Veja que não tem nada a ver, a gente é clínico, ortopedista é um cirurgião, tá? Enfim, então R1 é clínica médica e a gente passa, então, nessa clínica, em todas as especialidades afins da medicina do esporte, a gente não perdeu o foco, né? Então, especialidades afins são cardiologia, pneumologia, endocrinologia, geriatria, pediatria, enfim. Claro que sempre focando dentro de cada especialidade, no ponto de interesse da medicina do esporte, né? Então, dentro de cada serviço desse, a gente roda, a gente é residente daquele serviço que a gente está rodando. Quando eu falo rodando, tem uma carga mínima que a gente tem que cumprir, mais ou menos 60 horas semanais, com 12 horas de plantão, com 24 horas de plantão a mais. E enquanto você está em tal serviço rodando, você está sobre, digamos, seguindo a ordem, as regras daquele serviço. Também tem as cargas horárias de emergência, urgência e emergência, que temos que cumprir. São basicamente 3 meses, inclusive até em UTI, que manda, que está proposto para ser cumprido, e a gente, aqui no servidor, a gente também cumpre. Então, R1, basicamente, clínica médica, para ter essa bagagem de clínica, somos médicos, né? O R2, segundo ano da residência,
ele é voltado mais para o estudo do aparelho locomotor. Então, várias outras especialidades que estudam esse aparelho locomotor, né? Claro, também para atividade física e esporte, nem áreas que são voltadas para essa atividade. Então, no R2, segundo ano, é ortopedia, reumatologia, serviços de imaginologia, a gente tem essa mão dos exames de imagem, exames complementares, do aparelho musculoesquelético, serviços de urgência, urgência em trauma, tudo isso a gente passa no segundo ano da residência. Né? E a diferença do segundo, o primeiro, que a gente já tem um contato maior com a medicina do esporte, já vai mais para a nossa especialidade aqui dentro do IANSF, daqui a pouco eu vou falar um pouquinho mais disso, em contato direto com a medicina do esporte em si, como que essa medicina do exercício do esporte em si que a gente faz aqui no IANSF, né? Mas então no R2, no segundo ano da residência, é mais focado para o aparelho músculo-esquelético, aparelho locomotor. No terceiro ano, aí sim, também nesse, há o foco do aparelho locomotor, também para atividade física e esporte, só que no terceiro ano vai mais para esporte, vai mais para rendimento, digamos assim. Daí a gente fica um pouco mais fora do nosso serviço, fora que eu digo em outros locais rodando, né, como clubes, rodando no Dante, conforme já foi falado, no setor de cardiologia do esporte do Dante, tem serviço de reabilitação cardíaca, a gente passa no HC da USP, a gente passa também na Unifesp, inclusive esse mês na Unifesp, rodando lá. Essa troca de informação também entre as residências é interessante, né, que a gente vai sentindo como que é feito e como que é construído o serviço de medicina de exercício do esporte. Bom, então no terceiro ano também tem essa ênfase aqui, que não foge muito do que já foi dito, que a gente faz também. Bom, em relação ao IANSP, então, o que vai diferenciar, o que é mais específico da nossa especialidade aqui? Na verdade, o IANSP, Instituto de Assistência Médica, Servidor Público Estadual, é uma rede própria, credenciada em 173 municípios do estado de São Paulo, com 80 hospitais credenciados aí. Tá? Isso quer dizer que não é um atendimento SUS, entre aspas, é público também, entre aspas, porque descontado dos servidores públicos, um valor, eu não sei dizer, mas e esse desconto dá acesso aos serviços do hospital, serviços de saúde pela rede IANSP, né? Essa rede abrange mais ou menos 1 milhão e 300 mil usuários, todos eles servidores públicos e seus dependentes, servidores públicos estaduais nos mais diversos ramos, como segurança pública, educação, profissionais de saúde, enfim. E o terceiro ponto dessa rede, que é o Centro de Alta Complexidade, que é o Hospital do Servidor Público Estadual, que é onde fica a medicina do esporte em si, né? É o maior hospital, digamos, é o centro ali dessa rede, tá? É o centro de alta complexidade, é onde nós ficamos aqui em São Paulo. Então, entender isso aqui também é importante. Bom, trouxe algumas fotos, essa aqui é o complexo hospitalar do servidor, do hospital público, todos esses prédios aí, a gente vê. Lá ao fundo, a gente consegue ver que tem uma área verde ali é o Parque do Ibirapuera. Enquanto residente, isso aqui é um pouco atrativo, porque geralmente a gente escolhe essa especialidade por uma certa afinidade em praticar esportes, né? A gente gosta de praticar. Então, por ser perto, a gente consegue ir entre um estágio e outro, entre um plantão e outro, e ali fazer uma corridinha, algum exercício. Então, acaba que isso aqui é um atrativo legal. Além de ter uma localização mais privilegiada, digamos assim, aqui na capital, né? Bom, dentro desse complexo hospitalar fica a residência da medicina do esporte em si, aqui do nosso serviço. Aqui, esse prédio é o centro de integralidades, onde fica a nossa base, digamos assim, né? Aqui já acho que é o diferencial da nossa especialidade, porque ela fica, se estabelece nesse centro de integralidades, o nome até já fala. Aqui dentro desse prédio tem vários outros profissionais de saúde, outros profissionais de saúde também. O que faz com que a gente consiga
trabalhar de uma forma mais multidisciplinar, né? Isso acho que é fundamental na medicina do esporte, ter esse contato com outras especialidades, com outros profissionais. Então, nesse prédio e junto com as outras especialidades, com outras especialidades também e outros profissionais de saúde, no centro de integralidade, a gente estabelece. Bom, como é que é? Quais são as características da residência nossa aqui do IANSP, né? A gente tem muito dos conceitos de atenção primária, tá? Acho que o maior foco nosso seria ali na promoção da saúde, sem dúvida, principalmente pelo uso da atividade física, claro, mas também por todos os outros hábitos de vida. A gente costuma falar que a medicina do esporte nossa seria a medicina do hábito, né? A gente trabalha muito com hábito de vida. Então, o principal foco seria mesmo a promoção de saúde, a maior ênfase nossa. Então, tem essa residência, um perfil integral de prevenção, de tratamento, cura entre aspas também, e reabilitação dessas pessoas que procuram, desses servidores públicos que procuram o nosso serviço. Tem essa característica de ser multidisciplinar, é legal, ali no nosso, naquele prédio, no nosso prédio, que a gente tem acesso fácil aos outros profissionais, como, por exemplo, o educador físico fica ao nosso lado ali no nosso serviço, temos fisioterapeuta do lado também, terapeuta ocupacional, nutricionista, psicólogo, outros profissionais como geriatria também tem alguns ambulatórios ali. Enfim, esse intercâmbio entre especialidades profissionais acho que é fundamental dentro da medicina do esporte e aqui no IANSP a gente consegue ter esse acesso de certa forma fácil, que é muito bom. A gente consegue fazer um trabalho com a baixa demanda tecnológica, ou seja, a gente não tem tanto recurso assim por trabalhar com bastante hábitos de vida, comportamentos, não exige tanta tecnologia. Isso não quer dizer que não seja complexo, é bastante complexo algumas vezes. E a população maior seria adultos, a maioria deles da população são adultos de meia idade a idosos, né? Então, veja que é um foco um pouco diferente. Na maioria das vezes, os pacientes que chegam até aqui são referenciados por outros, até nós, né? São referenciados por outros especialistas dentro do corpo de especialidades do IANSP. É difícil a pessoa que chega, digamos, por conta própria. Geralmente, a pessoa mais esclarecida, ou até um atleta mesmo que vai nos procurar. Mas a maioria das vezes são pessoas que são encaminhadas por outras especialidades até nós. Às vezes a pessoa chega lá e realmente nem sabe o que é o médico do esporte, nunca ouvi falar nessa especialidade. Bom, então a cara principal, o esqueleto da nossa residência é esse. Bom, qual que é o perfil do residente da medicina do esporte aqui do IANSP, né? Isso aqui acho que é algo mais opinião minha, até comparando esses 3 anos e como vivido esses 3 anos, vendo como funciona todo o serviço do IANSP. Eu vejo que o perfil do residente se encaixaria de forma mais condizente, mais com a realidade de toda a rede, aliança, seria aquela pessoa que tem afinidades, claro, por áreas clínicas e ambulatoriais, isso aí vale para toda a medicina do esporte, né? E que também tem um goste ou tem um interesse em manejar doenças crônicas não transmissíveis. A gente vê nos últimos anos, tem visto e estudado a questão da transição epidemiológica, do quadrão das doenças que vem mudando, o aumento das doenças crônicas na nossa sociedade, na nossa população. Então, a gente faz no nosso dia a dia o grosso mesmo, né? O principal seria o manejo dessas doenças crônicas a partir da abordagem com exercício e nos demais hábitos de vida. Até pela própria característica da população que a gente trabalha, né? Meia idade para idoso. Pense nos nossos dia a dia, no dia a dia, alguns procedimentos clínicos que a gente faz, que foi até citado, como agulhamentos, infiltrações, bloqueios, isso também faz parte do dia a dia do médico do esporte. Como a gente trabalha muito com dor, né? Às vezes o paciente chega com dor crônica, a gente faz, sim, tratamentos de dor, que não seja só a medicação, terapia de onda de choque, enfim. A gente consegue ter acesso a esses tratamentos, não só na medicina do esporte em si, mas também nas especialidades que a gente roda, né?
E sim, o perfil do residente para fazer medicina do esporte tem que ser aquele que acredita, investe em modificações de estilo de vida, sobretudo em atividade física, para a gente tentar convencer a pessoa a mudar hábitos, que não é fácil. A maioria das pessoas que chegam para nós geralmente é sedentário assim, total. Você convencer a pessoa que ficou a vida toda sedentária a fazer uma atividade, às vezes é complicado. Então, exige conversa e paciência. Bom, como é que é a rotina em si do residente? Aqui eu falo a rotina em relação a... Vamos supor que no estágio que a gente está rodando na medicina do esporte em si, né? Quando a gente está rodando em outras clínicas e no estágio que a gente está rodando na nossa casa, digamos assim, né? No nosso dia a dia é predominantemente ambulatorial, tá? Tem que gostar de ambulatório, então tem que ter esse perfil para escolher essa especialidade, eu acredito que seja importante. De atividades práticas, tem atividades práticas, a divisão entre prática e teóricas, atividade prática ocupa em torno de 80% da grade curricular, e atividade teórica em torno de 10%, né? Na atividade prática, temos nossos ambulatórios gerais, aqui a gente atende a maioria das demandas, digamos assim, que chegam até nós. Temos ambulatório de planejamento alimentar para saúde e esporte também, veja que é algo bem mais geral, a gente tenta fazer algo mais integral, olhar o indivíduo como um todo. E também temos ambulatório de corredor, do corredor. Esse ambulatório do corredor, também um ambulatório de planejamento alimentar, digamos assim, são ex-residentes que nos ajudam e que coordenam o ambulatório conosco. E outra atividade prática do nosso dia a dia seria atividades, acompanhar os usuários durante as atividades na academia aqui do nosso serviço, tá? Da parte teórica, temos as nossas reuniões científicas, que acontecem todas as terças-feiras pela manhã. Essas reuniões científicas são aulas que os próprios residentes fazem. Às vezes tem um convidado ou outro, os chefes às vezes fazem alguma aula ou outra. E a gente vai por módulos, né? Módulo de, por exemplo, exercício físico e doenças crônicas. Então a gente aborda várias doenças, diabetes, hipertensão arterial, osteoporose e várias outras. Módulos de... O módulo da nutrologia esportiva, módulo de atleta paralímpico, por exemplo. Então, tem vários módulos que a gente faz esse cronograma todo ao longo do ano. E temos o clube de revista, toda quinta-feira de manhã, que a gente discute artigos e faz a nossa iniciação científica, desenvolve trabalhos, pesquisas, enfim, com amparo do hospital e de outros setores, né, que fazem esse apoio à pesquisa no hospital. Bom, vou mostrar algumas fotos do nosso ambiente de trabalho, que é um dos consultórios. Nós temos 3 ou 4 consultórios, depende do dia, mas geralmente esses 2 são oficiais nossos. Tem 2 aqui que são oficiais nossos, que são dentro da academia. Aqui é a academia que a gente trabalha e acompanha os nossos pacientes. A gente já sai direto do ambulatório e vai para a academia acompanhar os pacientes nos nossos dia a dia. Então, dá para fazer algo bem individualizado e direto, assim. Você faz a teoria, a consulta, indica um exercício ou algo assim, e já pode acompanhar ele ali. O educador físico fica do lado, então a gente tem esse acesso muito rápido aqui com o educador físico. Qualquer dúvida, qualquer correção, já vai direto. Continuando aqui outro ano da nossa academia. Aqui uma pista que a gente tem para poder fazer alguns testes. Testes de campo dá para a gente fazer, análise de corrida a gente consegue fazer aqui. Às vezes, dependendo do dia, dá para fazer, a gente coloca os educadores físicos, até colocam treinos funcionais aqui para os pacientes, enfim. Aqui a nossa salinha de reunião, nossas reuniões científicas, discussões de artigos são feitas aqui. Bom, em geral é isso. Eu queria comentar um pouquinho como é que aconteceu, como foi desenvolvido esse ano, né, em tempo de pandemia, até enquanto residente. A nossa especialidade aqui, pelo menos no servidor, ela parou em março e voltou só em agosto. A gente ficou esse tempo todo realocado para áreas COVID do hospital. Em relação a áreas COVID, várias delas, pronto-socorro, enfermarias, UTI. Em relação à medicina do esporte nesse tempo, a gente ficou parado.
foi por reuniões remotas, digamos assim, né? Só online, a gente discutiu os temas da medicina do esporte, tentamos desenvolver alguns protocolos para não deixar com que as pessoas ficassem sedentárias nesse tempo de pandemia, que também seria muito danoso, oneroso. E, além das contribuições com o hospital diretamente, assistência aos pacientes COVID, também desenvolvemos serviços de telesaúde, que foi bem legal durante a pandemia e também no retorno, tanto também para suporte dos pacientes COVID, lembrando que o Hospital do Servidor é uma referência de COVID, então veio muita gente do interior para cá, o hospital encheu, a gente fazia ligações para as famílias, porque foi proibido as visitas ao hospital, a gente passava boletim médico por telefone, foi uma experiência bem interessante. E também no retorno gradual, em agosto, quando foi voltando aos poucos as nossas atividades, a gente manteve duas linhas, atendimento às pessoas diretamente no serviço, presencialmente, e atendimento por telesaúde. O hospital deu todo esse suporte para a gente, foi bem legal. E ainda estamos no retorno gradual, com redução dos atendimentos, não estamos a todo vapor, acho que longe disso ainda, claro, e com as medidas de segurança. Bom, só comentar rapidinho sobre o processo seletivo do IANSP em si. Acesso direto, que já foi falado. Ou seja, você faz a prova direta para a medicina do esporte, não precisa de fazer outras residências antes, como, por exemplo, clínica médica. No passado, tinha que ter uma outra formação. Tem 4 vagas aqui no nosso serviço. Lembrando que a residência primeira turma foi em 2015. Eu pertenço à 4ª turma da residência. Esse ano vai mudar bastante a prova em relação ao ano anterior. Então, não consigo dizer como vai ser a cara da prova, porque mudou a empresa que faz, a terceirizada, que faz a prova do IANSP. Vai ter 2 fases, uma prova objetiva e uma prova prática. A prova prática seria casos clínicos, né? Até o ano passado, essa segunda fase seria por multimídia a prova. E ainda teria uma entrevista com um dos chefes do serviço, ao que indica que não vai ter essa entrevista esse ano, pelo menos o edital não citado. E a prova vai ser tudo no mesmo dia, no dia 12 de dezembro. Tá? Então não dá para dizer, nem para deixar uma dica aí para vocês sobre como estudar, ou que cai, enfim, por essa mudança em frente à pandemia, necessidade do hospital. Bom, aqui está uma foto, né, só fazendo a propaganda da questão da prova de residência médica, as inscrições estão abertas ainda, e aqui embaixo o endereço do Instagram da residência. Deixo o convite para conhecer, se quiser passar aqui um dia conosco, ou um estágio, aqui é portas abertas sempre, qualquer informação também, qualquer dúvida, a gente fica à disposição. Acho que era isso que eu tinha para dizer. Obrigado, Gustavo. A gente até fez questão, quando a gente fez os convites, né, de ter alguém que está ainda na conclusão do programa, né, porque isso também ajuda muito a gente a entender quem já passou e já entrou no mercado, né, como é o caso das Natálias, né, como quem está, né, na boca de fazer essa transição, porque exatamente está no final do seu R3, né? A gente vai, logo na sequência aí, tentar organizar as perguntas, que eu já fui tentando marcar algumas aqui durante as apresentações, e eventualmente uma ou outra pode ficar, a gente pode não conseguir dar conta, mas a gente vai tentar, na medida do possível, fazer isso, né? Eu fiquei de fazer um fechamento, né, depois dessas três apresentações, e a gente partir para as interações, né? Então, primeira coisa, a gente quis chamar a atenção para o grande e principal caminho, né, que principalmente os graduandos de medicina têm, né, para se tornarem especialistas em medicina do exercício e de esporte. Né? E esse grande caminho é, sem dúvida nenhuma, a residência médica. E por isso que a gente trouxe 3 importantes serviços da capital aqui para
para fazerem as suas apresentações, né? O outro caminho, na verdade, existe, e esse é um caminho que existe também em outras especialidades, não é uma exclusividade da medicina esportiva, mas ela, até por ser uma coisa até um pouco mais nova em termos de conhecimento, né, populacional e tal, né, o que é a medicina esportiva, o que é o médico de exercício de esporte, né, existe uma outra maneira, né, por exemplo, o residente. O residente, ele termina o seu serviço, ele pode simplesmente ir lá no Conselho Regional de Medicina, né, e simplesmente registrar essa sua residência, e ele já pode se apresentar como um especialista. É claro que a maioria prefere fazer o caminho mais tradicional, né, que além de fazer a inscrição do seu serviço e da sua conclusão lá no CRM, prestar a prova de título da sua sociedade, né? Isso acontece com todas as sociedades: cardiologia, ortopedia, ginecologia, e acontece com a nossa sociedade também, né? Então, os residentes, eles já podem prestar direto a prova de título, que a gente chama de TEME, né? Que é Título Especialista em Medicina Esportiva entre aspas, né? Por tudo que eles já falaram aí, né? Que essa ampliação, na verdade, é exercício e esporte. E existe uma outra possibilidade, né? Que são aqueles que não fizeram, necessariamente, não cursaram uma residência, que vocês viram que o tempo normal são 3 anos, né? Mas que, de uma forma ou de outra, já tem uma outra especialidade até, mas atuam na área, gostam da área, se interessam pela área, já fizeram pós-graduações, né, na área que existe, inclusive, né? E aí, essas pessoas, elas precisam fazer uma comprovação do dobro de tempo do residente. Então, a residência médica são 3 anos. Essas pessoas, elas podem, através de comprovações, né, de documentos que a gente acaba orientando lá na hora da inscrição, essas pessoas, se elas conseguirem comprovar 6 anos de treinamento e/ou atuação dentro da área, né? É claro que ele não pode comprovar que ele atuou como médico de esporte, porque ele ainda quer ser, né? Mas ele atuou dentro das áreas que fazem parte da medicina esportiva, né? Áreas de atendimento cardiológico, ortopédico, clínico e assim sucessivamente. Ele pode fazer esse tipo de comprovação, só que ele precisa do dobro de tempo que um residente. O residente são 3 anos, a comprovação, então, exigida, e não só na nossa área, em todas as especialidades, é o dobro. Então, ele tem que fazer essa comprovação de 6 anos de atuação e ou treinamento. As pós-graduações, né, que são responsabilidade do Ministério da Educação e Cultura, né, do MEC, ela não tem nada a ver com a gente, com CRM, nem nada. As pós-graduações na área, ela serve para totalizar esses 6 anos, né? Então, sei lá, eu fiz 2 anos de pós-graduação, 1 ano e meio, sei lá, e aí eu vou comprovar mais 4 anos e meio, né, com outras atividades, mas exige esse tempo de 6 anos, mas é um outro caminho que pode ser seguido aí, e aí faz a prova, isso tudo para poder fazer a prova, né? Aí faz a prova, e se passar na prova, aí também é um outro caminho para obter o título, né? Vocês viram que os serviços, eles têm, como eu falei, algumas características mais específicas, né? Então, o Gustavo até fez questão de dizer que na residência dele tem um viés muito importante para a área do exercício e um pouco menos para a área esportiva competitiva, embora eles também participem de atividades durante o serviço deles que a gente conhece, mas certamente é uma especialidade inter e multidisciplinar. Todos usaram esse mesmo termo, né? E não é uma coincidência, né? Eles conhecem onde eles estão pisando, né, os três. Então, todos eles, em algum momento, em algum slide, eles usaram esses termos, né? E é
interdisciplinar, porque vocês viram os estágios por onde eles passam, né? A medicina esportiva é uma especialidade clínica, ela não é cirúrgica, né? Então, a cirurgia está fora disso. Ah, mas eu sou um ortopedista, eu também posso operar. Tudo bem, eu vou operar como ortopedista, mas não como médico de esporte. O médico de esporte é um médico clínico, né? E ele faz uma clínica geral, então ele tem uma formação muito ampla, muito ampla. Ele precisa saber bastante. Então, vocês viram todas as cadeiras por onde passam, né, esses residentes. Eles passam na cardiologia, eles passam na pneumologia, eles passam na endócrina, eles passam na fisiologia, eles passam em tudo quanto é modalidade clínica, para depois conseguir colocar isso dentro da área do exercício e do esporte. Então, ela é interdisciplinar e ela é multidisciplinar também, porque a inter-relação do médico de esporte com outras profissões, ela é muito importante. Né? Em várias, a pessoa até, às vezes tem médico de esporte que fala assim para mim, ah, eu não gosto de esporte, eu não gosto de ir para campo e tal. Vocês viram que você pode fazer o que você quiser. Né? Tem várias possibilidades. Uma delas é fazer consultório. Ah, não, eu gosto mais de consultório, de fazer orientação, né? E tratar de coisas, e exercício sempre faz parte da prevenção e o tratamento e tal. Então, a pessoa fala, eu não gosto de ir lá para campo. Então, acha que, por exemplo, dá para viver sozinho, né, nessa área. Não dá, não dá. Você vai atender pessoas que vão lá sozinhas no seu consultório, e vai ser você, ele, você, né? Só que essa pessoa que veio lá, ela faz uma academia, então ela tem um professor que tem inter-relação com ela, ela tem um personal, ela pode estar com alguma lesão, ela tem um fisioterapeuta que também pode estar por trás, ela pode estar passando por uma nutricionista para fazer uma suplementação ou até para um programa de emagrecimento. Ou seja, se o médico de esporte não souber trabalhar com outras profissões, não tem futuro. Não tem futuro. E isso não é uma coisa ruim, isso é uma coisa muito bacana da medicina esportiva. Né? É muito bacana. E o vice-versa também existe. Né? Tinha até uma pergunta aqui que eu vou aproveitar o gancho. Né? Quer ver? O Matheus Brito falou assim, qual que é a diferença, né, na prescrição de exercício do médico do esporte e de um educador físico? Né? Isso é uma coisa que, para nós que estamos na área, né, isso já está plenamente resolvido, né, na nossa cabeça e na cabeça das pessoas com quem a gente atua. Né? Assim, eu tenho um pouquinho mais de tempo que os três aí, né? Só não vou falar quanto para não vão ficar me... Eu sou precoce, eu não sou velho, tá? Então, eu tenho um pouco mais de estrada só do que os três que estão aí. Eu consegui passar por todos os grandes clubes. Na época, eles não tinham um CT, né? Na década de 90, por exemplo, nenhum time de futebol, né, no Brasil tinha CT. Né? Hoje, todo mundo tem CT, aquela coisa toda, né? Sem treinamento e tal. Naquela época ninguém tinha, então nós fazíamos, a gente tinha um grupo, né, que fazia as avaliações de todos os grandes clubes de São Paulo, do Brasil, e passamos anos fazendo isso, né, e a gente sempre se deu muito bem e conseguiu fazer grandes trabalhos a 4 mãos, 8 mãos, 16 mãos, que é assim que na verdade funciona. Depois eu fui para o basquete feminino, tive a felicidade de ser campeão mundial de clubes com Paula, com Hortência, no vôlei feminino, desde Isabel, Ida, depois Ana Moser, passando, ainda pegando a época da Vina, depois pegando a época da Leila, depois da Paula Pequeno. Né? Então, eu posso dizer que a gente tem experiências de sucesso. Né? E só houve sucesso porque as pessoas entendiam que cada um dentro do seu quadrado, esses quadrados se somavam e formavam um quadrado muito maior, né? E sem nenhum ranço, essa coisa, não, porque o cara está entrando na minha área, ele está pegando, ele está fazendo isso, não, quem tem que fazer isso é o educador físico, não, quem tem que fazer isso é o fisioterapeuta. Isso é uma bobagem enorme, né? Acho que
Se somar tudo já é difícil ter sucesso, imagine se cada um começar a querer remar cada um para o seu lado. Isso não funciona, né? Então, não existe diferença nenhuma, porque é uma sequência de indicações, né? O médico de esporte, ele não fez a faculdade de educação física, né, nos 6 anos estudando treinamento, nos 6 anos da medicina, né? E na educação física menos, claro. Mas ele não ficou fazendo toda aquela formação que o profissional de educação física fez, né? E vice-versa. E vice-versa, mas eles têm que saber se conversar. Então, a indicação de algumas coisas, e até contraindicação de algumas coisas, né, o médico de esporte é aquele cara que vai fazer. Só que como essa pessoa vai fazer, né, o número de repetições, o tipo de exercício, se vai trocar um pelo outro, isso o educador físico tem um melhor detalhamento. O Gustavo fez muito bem essa visão. Ele falou, a gente vai lá para a academia e a gente tem o profissional de educação física do nosso lado, né? Cada um fazendo o seu trabalho até aquele momento e muitas vezes fazendo o trabalho conjugado, se entendendo, né? E cada um falando, olha, eu acho que poderia ser melhor tal exercício. E aí o cara vai falar, pô, eu também, mas podia ser assim, podia ser assado, podiam ser 12 repetições nessa série, podiam ser 8, podiam ser 15, e assim sucessivamente. Então, na verdade, o trabalho é conjugado. Ninguém tem que atropelar as competências do vizinho. Eles têm que se ajudar. Então, isso a gente já responde a... Quem que perguntou isso? O Luiz Felipe Módulo. Né? Então, está respondido o Luiz Felipe. Né? Eu acho que tem o... De algumas coisas que vocês apresentaram aí, né? Uma delas é a participação em eventos esportivos, né? Essa é uma área que a gente vislumbrou, que é uma área que estava sendo ocupada por especialidades diversas, né? O pessoal da área da ortopedia, na verdade, também assumia muitas vezes esse papel, né? Aí passou a mesclar um pouco a medicina do exercício e do esporte. Mas essa, eu acho que essa área do atendimento de eventos esportivos, ela é uma área bem característica da nossa especialidade, mais do que qualquer uma outra, né? Por quê? Porque o ortopedista, ele pode estar na beira do campo, mas se tiver uma intercorrência cardiológica, não é bem a área dele, né? E vice-versa. Se eu tenho um clínico, um cardiologista, também na beira do campo, e o evento lá não foi um evento clínico, cardiológico, foi um evento ortopédico e eu sou um cardiologista, eu posso realmente ter algumas dificuldades. E é isso que normalmente estava acontecendo, né? As pessoas faziam cursos de ACLS, né? Ou de ATLS, que são os cursos para esse tipo de atendimento, né? E os BLs, né? E BTs também. Só que, na verdade, esse atendimento ele tem que ser muito mais amplo por parte daquele que está fazendo. Então, o médico de esporte começou a ocupar esse espaço muito acertadamente, né? Mas nós, da sociedade brasileira, vislumbramos que essa formação ainda pode ficar aquém, né? Durante a residência, você não tem um treinamento tão específico para fazer esse tipo de atendimento, que tem muitas peculiaridades, né? E dependendo do esporte, a peculiaridade da peculiaridade, né? Então, a gente, inclusive, lançou, até para quem tem interesse, né? A gente tem um curso de certificação, que a gente chama de PHSLS, né? Que é o suporte em português, né? Que é o atendimento pré-hospitalar, né? O suporte de vida pré-hospitalar, ou seja, no atendimento em campo, antes de entregar esse cara bem atendido e estabilizado para o hospital. Então, é uma certificação com validade de 2 anos, né, que é nova, acabou sendo interrompida por causa da pandemia, né, mas a gente vai retomar. Então, mesmo por serviços de residência, a gente tem 3 representados aí, eu acho que vai ser um caminho legal esse tipo de certificação, porque também padroniza as coisas, né? Senão, cada um acaba fazendo do jeito
aí vem gente de fora, como aconteceu no último Congresso Mundial, né, criticar o tipo de atendimento que aconteceu no evento X, no evento Y aqui no Brasil, né, isso no nosso Congresso Mundial no Rio de Janeiro, há 2 anos atrás, um colega do exterior que faz esse tipo de atendimento, e realmente ele entende bem do assunto, ele fez críticas ruins a alguns tipos de atendimento em eventos aqui no Brasil, né, mostrou filmes, mostrou fotos, comprovando problemas de atendimento. Então, eu acho que com isso a gente também resolve esse problema com essa certificação, né? Eu acho que na época de pandemia, a nossa especialidade se mostrou um importante, né? A gente lançou 7 informes, várias notas informativas, né? Eu não sei se é porque quando as coisas são proibidas, aí as pessoas querem fazer, mas depois que a pandemia veio, aí a pessoa não podia sair, não podia ir para academia, aí parece que o planeta todo fazia academia, né? Porque aí todo mundo reclamava que não podia treinar, que não podia ir para o parque, que não podia, né? Como se todos esses lugares estivessem lotados, né? Mas eu acho que serviu para as pessoas perceberem, né, a importância, né, de você se movimentar, de você ter uma rotina mais ativa, né? A pandemia acho que exacerbou esse tipo de coisa, e aí o exercício se mostrou importante, né, para manter não só a saúde física, mas a saúde mental das pessoas, né? Elas perceberam essa vantagem também, elas também começaram a ouvir mais que o exercício a longo prazo melhora o nosso sistema imunológico, né, não é agudamente, mas é a longo prazo, né, aquele exercício feito com regularidade, ele melhora o nosso sistema imunológico, melhora nossas defesas, né, pode nos dar um histórico de atleta, então aí a gente pode também não ter grandes problemas, como a gente já ouviu falar por aí, né, e eu acho que, para finalizar, né, só lembrar que os serviços de residência que hoje existem, né, já foram citados os 3 primeiros, né, que foi a Unifesp, a USP e a UCS, né, que é a Universidade de Caxias do Sul, né, e aí, na sequência, o IANSP, que o Gustavo está representando, a UNESP, lá da Medicina de Botucatu, né, e agora a mais nova residência, que vai abrir vaga para o ano que vem, o primeiro ano de vaga, que é a residência da Santa Casa aqui em São Paulo. Então, são as residências que estão disponíveis aí. E lembrando que nós temos um problema que também, quer ver, foi a, eu já acho aqui, a Bettina Franco, foi uma das que também fez pergunta pelo nosso chat aqui, e ela perguntou se na graduação médica tem a disciplina de medicina esportiva, né? A gente sabe que esse é um problema, né, que nós temos, a gente até tem a residência de medicina esportiva, em algumas, poucas, né, a gente viu aí o número restrito de residências que a gente tem, mesmo aí em Ribeirão Preto, que é, né, que é a entidade que está patrocinando e promovendo esse evento, né? Até hoje, Ribeirão está no seu 17º, esse evento é bienal, né? Então, multiplica isso aí por 2, né? Vocês veem quantos anos já existe esse evento, né? Nós estamos no 17º, e 17º ele é a cada 2 anos, né? E essa disciplina, especificamente, ela é incipiente, e praticamente inexiste na maioria das faculdades, né? Os 3 depois podem confirmar isso aí. Né? Mesmo a fisiologia do exercício, que a Natália Guardiero até colocou como um dos pilares da medicina, muito acertadamente, diga-se de passagem, né? A própria fisiologia do exercício, ela é muito incipiente também na maioria das graduações. A gente tem muito mais fisiologia clínica e humana do que fisiologia do exercício, propriamente dito. Né? Claro que algumas universidades já estão um pouquinho mais na frente nisso, mas mesmo assim, na graduação, isso ainda está bastante incipiente, e por isso que também a gente tem poucas residências, né? Que, aliás, também é uma outra vantagem,
né? É uma área onde a concorrência não é tão grande, né? E as possibilidades são bem maiores do que qualquer outra especialidade médica, na minha opinião, né? E acho que na opinião dos nossos palestrantes também, né? Bom, e aí é o seguinte, vamos começar a apertar os palestrantes, e eu separei algumas perguntas aqui, né? A Yasmin Castanha, por exemplo, ela perguntou, vou começar, já que quem começou falando foi a Natália USP, né? Vamos começar essa com a Natália, então. A Yasmin perguntou o seguinte, em consultório, no médico de esporte, quais seriam a principal demanda, né? A gente sabe que é uma coisa variada, mas ela falou, mas o que seria o que principalmente acontece lá, as principais queixas, né? Seriam contraindicações, né, de o que eu posso, o que eu não devo, o que eu devo, ou a coisa é muito além disso? Oi, Yasmin, obrigada pela pergunta. Então, como o Fernando disse, é muito variado, né, meu público de consultório, mas, por exemplo, eu atendo também muitos atletas, tem alguns atletas, por exemplo, que querem um trabalho individualizado. Então, um exemplo, o ano passado tinha um atleta que queria fazer o Canal da Mancha, que são 35 quilômetros. Então, eu fiz todo um trabalho, né, claro, em equipe, e ele conseguiu fazer o percurso. Além dos atletas, eu acho que até a grande parte, né, a maior parte, seria do público comum. Então, o que é um público comum? Então, um paciente que tem dificuldade, por exemplo, de fazer uma atividade física, um paciente sedentário, que ele não consegue mudar o estilo de vida, ou pacientes que têm doenças. Vi também outra pergunta, então, paciente diabético, como que eu posso usar o exercício até para reduzir dose da medicação, né? Então, esse eu acho que é um trabalho muito gratificante. E além disso, também pacientes específicos. Então, cardiopatas, como o Fernando citou um pouco sobre a prescrição de treino, indicação de treino, também para complementar. Então, tem pacientes cardiopatas, por exemplo, um coronariopata, um paciente que teve um infarto. Quando eu tenho que conversar com o educador físico, que vai realmente determinar quais são os exercícios, eu preciso, por exemplo, incluir o exercício aeróbico como forma de diminuir morbidade e mortalidade cardíaca. Então, como que eu prescrevo? Eu faço o teste ergoespirométrico do paciente e determino a frequência cardíaca de treino e 10 batimentos a menos em geral do que o limiar. Só uma ideia para vocês verem. Então, não é que eu vou falar com, né, os exercícios, a frequência, repetição, eu posso sugerir junto ao educador físico, mas a frequência cardíaca de treino, quem em geral determina é o médico, tá? Então, nesse tipo de paciente específico com comorbidades. Então, todo paciente é nosso, por isso que eu brinco. Então, é um obeso que quer emagrecer, é um paciente sedentário que não consegue mudar o estilo de vida, é um paciente com doenças múltiplas, que precisa do exercício como parte do tratamento. Eu tenho paciente oncológico, eu tenho paciente HIV. Então, é muito amplo o meu universo de pacientes. É isso. Isso também acho que já responde o Josué Júnior, né, que também perguntou como é que seria a atuação no consultório para tratamento de doenças crônicas, né? A Natália já falou de obesidade, diabetes, cardiopatia e um monte de coisa, né? Eu acho que essa interação, principalmente no paciente que tem comorbidade, né, ela é muito importante, porque é fácil prescrever para saudável, né? Aliás, fácil mais ou menos, né? Porque a gente vê cada erro aí também de arrepiar os cabelos, né? Mas te dá menos restrições, menos limitações, né? Mas essa interação de saber, o cara é um cardiopata, ele pode ter o seu limiar, não é nem limiar anaeróbio, nem nada, ele, né, limiar 1, limiar 2, pode ser limiar de dor, limiar de angina, né, ele tem sintoma de angina, né, por obstrução coronariana, em tratamento ou em seguimento, né, e quem vai falar isso para o professor é o médico, fala, olha,
a partir desse batimento aqui, ele tem angina, né? Então, vamos dar uma zona de segurança aqui e tal, você pode, não é que você vai mandar ele para casa, não, você vai treinar esse cara, nós vamos treinar numa zona de segurança, mas quem detectou a zona de segurança é o médico. Essa interação é importantíssima. Acho que isso responde o Josué Júnior, responde um pouco também o Vitor Ricardo Alves Pereira, né, que perguntou como é que é essa relação, né, do médico de esporte com nutricionistas, com educadores físicos, e a gente já acho que conseguiu abordar isso aqui, acho que adequadamente. Tem a Luísa Mesquita, que perguntou se na prova de residência tem parte prática, né? A gente sabe que cada serviço tem a sua peculiaridade de exame também, mas se vocês conseguirem rapidinho, cada um na sequência de fala mesmo de vocês, né, a Natália Pacheco e o Gustavo, falar rapidinho de como é essa sequência de provas, aí a gente responde a Luísa Mesquita também. Sobre a prova de residência da USP, tem a prova teórica, tem a prova prática, tem a entrevista, tem a análise curricular, praticamente. Na Unifesp também é da mesma forma, tem a prova teórica, prática, entrevista e análise curricular, do mesmo jeito. São 5 vagas, eu não falei durante a apresentação, na Unifesp são 5 vagas por ano. Gustavo, está desligado ainda. Sei. Eu cliquei 2 vezes. Até o ano passado, como mudou devido à pandemia, até o ano passado era primeira fase objetiva, segunda fase era discursiva. A discursiva do IANSP era multimídia, assim. Passava um caso clínico no slide e você respondia a prova, o papel, que é diferente das outras escolas, que eram estações mesmo, estações práticas, né? Casos clínicos em simulação de situações reais. Devido à pandemia, todas as medidas de restrição, acho que isso vai mudar um pouquinho. Acho que nenhuma escola vai fazer esse modo de avaliação mais para a segunda fase. Então, do IANSP vai ser a primeira fase a prova objetiva, segunda a prática, segunda fase a prática, só porque caso clínico, então é caso clínico na folha mesmo. E até acho que o ano passado tinha sim, entrevista com análise curricular. Porque pelo edital que eu li esse ano, não vai ter devido às questões todas da pandemia, né? Mas, em geral, é isso, tá? Bom, aí a gente já resolveu a dúvida da Luísa. Tem uma outra indagação aqui, do Gabriel Braga, aí é mais especificamente para a Natália Pacheco, a doutora Natália da Unifesp, porque ela falou das reuniões de terça-feira de manhã, né, lá, e que a pessoa até poderia participar e tal. Aí o Gabriel está cobrando de você, né? Então, você falou que pode participar, então como? Pode participar, agora a gente consegue, toda semana a gente lança o link da reunião, uns 2 dias antes já lança, tem o Instagram da Medicina Esportiva, que aí eles colocam lá, e aí você pode se cadastrar para poder acessar ao vivo, no dia da reunião, e também, se não der para assistir no horário, é possível assistir no YouTube depois, que fica gravado lá, todas as reuniões clínicas. Na USP e no IANSP, tem essa abertura também, ou as reuniões normalmente são internas? Então, nas reuniões científicas na USP, em geral, a gente abre também. Agora, na pandemia, nós não estamos realizando essas específicas de segunda, apenas as de sextas. As reuniões de sextas são fechadas porque é para um público-alvo específico que é residente. Então, tem que ter uma base para até entender o seminário, por exemplo. E, além disso, tem convidados externos, né? Então, o que seria possível seria a reunião científica, que vai voltar o ano que vem, que são segundas noturnas. E aí, essas, em geral, são abertas. Aí, acompanhe também o nosso Instagram, que a gente vai comunicar a vocês. Bom, no IANSP é aberto, já está sendo presencial, tá?
assim, se for de interesse conhecer como funciona, como que é a reunião clínica, enfim, é só ir lá no serviço. É, não estamos fazendo, como nós já voltamos presencialmente, não estamos fazendo mais por modo remoto, então não tem link, né? Não tem como acompanhar online. A gente está fazendo presencial. Mas se quiser ir conhecer e ver como é, toda terça-feira de manhã. Começa 8 horas. Tá, e também é o seguinte, né? Não pense que vocês vão se livrar tão fácil assim. Então, também, depois, o pessoal que está assistindo e quiser algum detalhamento, entra em contato ou com o próprio pessoal da Atlética, né? Da USP de Ribeirão, aí do evento, né, ou com a própria Sociedade Brasileira, lá no nosso site, tem todos os contatos lá, e a gente faz questão de ajudar e fazer esse link com vocês, até lembrando, né, que alguns lugares têm os chamados estágios eletivos, né, então o pessoal que está na graduação, né, e as faculdades têm os seus estágios eletivos, né, muitos nos procuram, e porque Ribeirão tem essa tradição, por exemplo, né, desse encontro, todo ano eu vejo, já intermediei vários contatos desse tipo aí, né, de estudantes de Ribeirão e de outras universidades, né, pedindo para fazer estágio eletivo dentro da área de medicina esportiva, né. A Natália provavelmente quer fazer uma propaganda aí. Não, eu queria agradecer, inclusive, que a gente recebe muitos acadêmicos da USP Ribeirão, então a USP Ribeirão é parceira, né, da USP São Paulo, e quem tiver interesse e que não conhece ainda o serviço, vocês podem ficar 30 dias, inclusive, fazendo um estágio na USP. Então é só realmente com as escolas parceiras, né? Então USP, UNESP, por exemplo, geralmente são mais abertas a... E tem, os outros que não participam, caso tenha alguém que não seja da USP Ribeirão, também tem essa oportunidade, só que por um período menor. Então, quem quiser, depois entre em contato comigo, que eu repasso as secretárias também. Tá bom? Obrigada. A Unifesp eu sei que tem, a gente tem, já recebeu várias pessoas, eu só não sei no IANSP, Gustavo, se vocês também oferecem essa possibilidade de fazer estágio eletivo lá, você sabe? Sim, aí teria que conversar teria que ver a parte com a questão com o chefe ou até com a Teca Coreme, tá? Aí já é um pouco mais complicado, né, porque tem questões de segurança e tudo, então seria acertado antes, mas tem possibilidade sim. Na verdade, a gente está falando mais de uma situação mais normal, né? Procurar estágio presencial agora não é bem o melhor momento para se fazer isso, né? Mas eu acho que as coisas, né, torcendo para as vacinas e tudo mais, né? Embora no Brasil o pessoal já descobriu a cura e a vacina, né? Porque está todo mundo livre, leve e solto, né? E vai complicar esse negócio, mas tudo bem. Mas torcendo para a vacina, né? E aí sim, acho que todos os serviços acabam disponibilizando. E é uma boa, porque durante a sua graduação, né, dentro da graduação de medicina, você poder já conhecer o serviço previamente, né, e ver se é isso mesmo que você gosta, se é o mesmo que você quer. Né? É que esse negócio de exercício e esporte é meio mosca verde, né? Depois que você é picado, você está contaminado o resto da vida, né? Para isso não tem vacina, não tem tratamento, não tem nada, você está contaminado o resto da vida. Então, normalmente quem vem acaba depois prestando residência, acaba indo para frente, porque realmente acaba vendo que é uma área bastante bacana, né? A gente já estamos nos encaminhando para os finalmente aqui, né? Mas o Matheus Brito, eu estou tentando organizar as perguntas aqui, mas, né? E depois a Globo News me contrata. O Matheus Brito, né, ele fez a seguinte pergunta. Ele falou, olha, existe, pelo que alguns de vocês comentaram, né, existe uma grande interação, vamos dizer assim, né, entre a nutrologia e a medicina do exercício e do esporte,
tanto que as duas, né, acabaram também indo para fazer uma complementação na área de nutrologia, né? E aí a pergunta, eu até vou me adiantar um pouquinho, né? Aí a pergunta era por que que, na verdade, as Natálias, né, que o Gustavo ainda vai fazer esses próximos degraus aí, né, mas por que que elas foram fazer, veja a pergunta, né, foram fazer a nutrologia esportiva, né, foram fazer essa residência depois de ter feito a residência de medicina do esporte, né? Então vamos esclarecer algumas coisas. A nutrologia é uma especialidade médica, né, como a ortopedia é, como a medicina do exercício esportivo. A nutrologia esportiva não é uma especialidade médica. A nutrologia é uma especialidade médica. A nutrologia esportiva é uma área da nutrologia, né, mas isso não é uma especialidade médica. Você pode fazer uma especialização acadêmica, né, reconhecida pelo MEC, de nutrologia esportiva. Como qualquer pós-graduação que precisa ter no mínimo 360 horas e cumprir aqueles requisitos de uma pós. Então, nutrologia esportiva não é nem especialidade médica, né? A especialidade é a nutrologia, que dentro dela existe a nutrologia esportiva, né? Que é onde normalmente as pessoas acabam indo. Mas eu queria, mas para vocês terem uma ideia, né? Então, quem vai fazer, por exemplo, nutrologia esportiva, e não nutrologia, como as duas Natálias foram fazer, né, que é um negócio muito mais amplo, né, quem vai fazer nutrologia esportiva, na verdade, está fazendo uma pós-graduação, tá? Reconhecida, que deveria estar cumprindo os requisitos do MEC, aquele mínimo de 360 horas e tal. Para vocês terem uma ideia, já que o Gustavo está aí também, né, eu estou num centro de estudos, né, de pós-graduação, e estou na pós-graduação também da medicina esportiva da Unifesp, porque a Unifesp tem as duas coisas, né? Ela tem a residência de medicina esportiva e também tinha uma pós-graduação que agora até saiu da universidade e foi para a SPDM, né? Que é um órgão à parte ali da medicina esportiva. Mas a gente tem, né, nesses nossos cursos de pós-graduação, a gente tem fisiologia do exercício, tem treinamento desportivo, tem biomecânica, a gente tem 16 turmas, né, de pós-graduação, inclusive fora da Unifesp, né, a gente tem, acho que 4 ou 5 residentes do IANSP fazendo pós-graduações nessas áreas paralelas, né, 4 ou 5 fazendo, inclusive, pós-graduação de fisiologia do exercício, né, então são áreas que se complementam, a nutrologia é uma área que complementa a medicina esportiva, a fisiologia do exercício, como a Natália Guardeiro falou, né, é um dos grandes pilares, né, da medicina esportiva. Esses residentes, junto com a residência, estão fazendo também a pós-graduação, inclusive estão terminando de fisiologia do exercício, e um deles, inclusive, além de fisiologia do exercício, também terminou uma pós-graduação de biomecânica do exercício, né? Ou seja, são todas áreas, né, de treinamento que são correlatos. Então, a pessoa pode fazer várias pós-graduações dentro dessas áreas que melhor convém para aquele tipo de atuação que elas vão dar. Eu gostaria, para a gente finalizar, estamos já chegando às 21 horas, né, aproveitar eu acho que a gente explicou, né, por que se faz, então, né, essas outras especialidades ou especializações pós a medicina esportiva, né, são complementações da formação, né, mas isso eu acho que chega, principalmente na junção nutrologia e medicina esportiva, num fator comum, que são as bombas, né, que a gente está acostumado a ver por aí, né, que são os esteroides anabólicos e afins e similares, né, que acabam se disseminando em academias, acabam se disseminando no esporte, e muita gente acaba indo para esse tipo de área, né, achando que essa é uma área de atuação, tanto do médico de esporte, né,
como do nutrólogo, e às vezes a pessoa junta os dois, né, para ter mais embasamento para bombar a galera toda aí, né? Eu gostaria da opinião de cada um de vocês, vai ser a última coisa que a gente vai discutir aqui, né? Mas já lançando uma coisa que me incomoda muito, né, que eu vejo, e todas as profissões têm os bons e os maus profissionais, né? Então, na nossa área médica também nós vamos ter os bons e os maus, isso não é privilégio de ninguém, né, de área nenhuma, né? E eu vejo colegas falando o seguinte: não, na verdade, eu não prescrevo bomba assim para todo mundo, né? Mas eu prescrevo. Eu não prescrevo, mas prescrevo. Não, mas eu prescrevo por quê? Porque aquela pessoa ia tomar sozinha. Ia tomar a droga às vezes errada, ia tomar na dose errada, do jeito errado. Então, o que que eu faço? Eu não deixo essa pessoa se arrebentar toda. Então, o que que eu faço? Eu prescrevo mesmo, mas prescrevo com orientação, faço controles e tal. Que é um discurso que o paciente, inclusive, cai nessa conversa, né, que eles usam nomes bonitos, né, modulação hormonal e tal, né, que é tudo proscrito, né, então a gente tem que ser bem claro aqui, né, a Sociedade Brasileira de Medicina Esportiva não reconhece a prática da modulação hormonal, a Sociedade Brasileira de Endocrinologia e Metabologia não reconhece isso como prática médica adequada e assim várias outras, né, e é um exemplo que eu gosto de dar o seguinte: olha, se essa conversa realmente funcionasse, eu poderia montar uma clínica de aborto, né, com tudo esterilizado, com antibióticos e os melhores equipamentos, para a pessoa não fazer o aborto sozinha e ter infecção e às vezes morrer. Então, eu vou montar uma clínica de aborto que é para fazer melhorzinho, né? Então, essa comparação acho que bate nesse nível. Então, eu gostaria de ouvir dos três, né, principalmente, inclusive as duas Natálias, que juntaram essas duas áreas, onde a infiltração de pessoas com esse tipo de cabeça ruim, vamos dizer assim, está migrando para essas nossas áreas aí, o que, que cada um de vocês acha aí, e aí a gente pode partir para as considerações finais aí. Vamos inverter a ordem um pouco, né? Mas sempre as damas primeiro, Gustavão, você nunca vai ser primeiro, tá? Então, vamos inverter as Natálias, né? Aí o Gustavo fala na sequência da Natália Pacheco, e a Natália, que inaugurou as palestras, aí ela fala por último. Então, é um desafio muito grande esse que a gente enfrenta, né? No dia a dia do médico do esporte. Muitas vezes as pessoas procuram a gente já com a ideia formada de que tem que fazer uso de anabolizante para poder conseguir atingir um objetivo. Então, assim, o que eu sempre falo é: olha, existem formas saudáveis, que não é usando esteroide anabolizante, para você conseguir atingir seu objetivo. E muitas vezes o que a gente não tem nada na literatura que afirme para a gente que existe segurança para fazer uso desse tipo de substância. Então, até que se prove o contrário, se você não tem nenhuma indicação, não tem nada, nenhuma deficiência, está bem, não é essa conduta que tem que ser feita. O que a gente tem que ver é analisar seu exercício, analisar sua alimentação, determinar como é que está o seu padrão de sono, como é que está o seu estresse no trabalho, que isso são fatores que influenciam, sim, no desempenho esportivo e que devem ser controlados de uma forma adequada, né? Então, eu sempre falo que não é uma coisa que não é minha conduta do dia a dia, eu não prescrevo anabolizante, sou contra, e aí eu sempre falo, afirmo bem isso para o paciente, até na primeira consulta, para poder falar assim: olha, se você veio para isso, me desculpa. Não é aqui que você vai conseguir. Gustavo. Com certeza, concordo com a doutora Natália. Durante a residência, a gente não aprende a fazer esse tipo de conduta, tanto é porque vários motivos, enfim, não aprende, então não faz parte. Então, sou contra, a gente não, jamais até então faz essas condutas. O nosso papel principal, sim, educar todos que chegam, né? Às vezes a pessoa, sim, já chega usando, a gente educa, informa as possíveis consequências, com certeza a gente encoraja a pessoa a não usar mais, a gente acompanha, ainda não,
ficar sem, ver como é que ele vai evoluir, mas sem dúvida, não existe essa discussão dentro assim, da residência e passar ou não passar. É não passar. A gente não prescreve isso de forma alguma. Bom, como o Fernando disse, né, o Conselho Federal de Medicina não reconhece essa modalidade de modulação hormonal, até mesmo para você dosar essa parte hormonal, uma testosterona baixa. Você vai ver que no atleta isso flutua bastante, né? Então, o simples fato de dosar um hormônio, nem isso justifica, sendo ele que esteja baixo, por exemplo. Uma testo baixa não justifica a prescrição hormonal. Então, talvez a única justificativa seja pacientes caquéticos, né, em unidades intensivas, por exemplo. Então, no ambiente esportivo, isso é doping, né? Então, tem que ser proscrito, inclusive, por nós médicos do esporte. E há, sim, essa confusão, né, tanto da nutrologia quanto do médico do exercício do esporte com essa modulação hormonal que não existe. Então, o paciente, em geral, que procura, né, o uso, ele quer uma justificativa por trás. Ele, em geral, tem transtorno de imagem, é um paciente crônico que provavelmente não consegue ficar sem o uso de anabolizante, né? Então, você vê evolução com depressão, com coronariopatias, com hipertensão, com lesões osteomusculares de repetição. Então, não é benéfico o uso, né, do hormônio no esporte, por exemplo. Então, cabe a nós a educação, como já citaram, né? Isso sem esquecer de câncer, né? Então, a gente tem vários relatos de vários atletas, né, com câncer de testículo, né, e aí o cara, o próprio Armstrong, né, que era uma referência em termos de resultado no ciclismo, e que nunca foi pego no antidoping, diga-se de passagem, né, ele que se entregou, vamos dizer assim, depois que o cerco estava ficando cada vez mais fechado sobre ele, mas ele, inclusive, nunca foi pego, né? Ele teve câncer de testículo, né? E todo mundo sabia o que ele tomava e por que que tomava e tal, né? Mas a explicação dele foi porque, como ciclista, ele tinha muito atrito, né, dos testículos no cilindro da bicicleta, então foi um câncer quase que mecânico. E, desculpa, todo mundo arruma, mas a gente vê muito, né, esse tipo de incidência em atletas, né, vira e mexe a gente fica sabendo, né, claro que a gente acaba desconfiando que provavelmente foi, a gente percebe até pelo visual das pessoas, quem está tomando, eu tenho, com o tempo as pessoas começam a ter uma visão meio clínica, assim, de olhar na pessoa e falar, olha, esse é bombado, esse não é bombado, a gente até, né, eles são até diferentes, né, em termos de apresentação física e tal. Então, acho que câncer de fígado, né, e vários outros tipos de câncer, a gente está careca de ver aí. Ou seja, isso aí não é brincadeira, não. Né? E a gente realmente precisa tomar cuidado com isso. Acho que vocês foram bastante claros, né, no papel que a gente tem, né, de inibir esse tipo de atitude, né? Bom, eu gostaria, já passamos até um pouquinho do que a gente tinha previsto, né? Eu acho que a gente conseguiu juntar algumas perguntas uma na outra, porque algumas eram parecidas, né, umas com as outras. Acho que a gente conseguiu dar conta da maioria delas. Acho que a gente cumpriu o papel de mostrar o que é a medicina do exercício de esporte, né, e fazer aí um aquecimento, né, pro nosso 17º encontro de medicina esportiva aí da USP de Ribeirão, né, da Atlética da Aral, né, e agradecer mais uma vez, né, a presença aí do pessoal que manteve um nível de audiência, né, que está saturadíssimo isso na internet, né, você tem lives e exposições a cada 2 segundos, né, e a gente teve um nível grande de participação, de audiência, né, de perguntas. Agradecer a disponibilidade da Natália Guardieira, da Natália Pacheco, do Gustavo Oliveira, né, que
que ajudaram muito a gente nesse objetivo de mostrar um pouquinho do que é a medicina do exercício e do esporte para as pessoas que não conheciam e para aqueles que gostariam até de migrar para essa área. Tá? Agradecer imensamente vocês três, parabenizar pelas respostas e pelas apresentações, agradecer a organização do encontro aí da Medicina de Ribeirão, e nos vemos, as inscrições estão abertas, são gratuitas, isso aí é uma senha muito importante, né, dizer que o congresso, né, vai ser dia 30, dia 1, dia 2 e dia 3, né, todas as noites, que é para a vida durante o dia de ninguém, né, então todos os 4 dias de congresso a partir do dia 30 vão ser todos noturnos, cada dia com um bloco específico, com pessoas referências nas suas áreas de atuação, né, depois vocês pesquisam, dão uma pesquisada aí, vê tudo que tem de tema e de palestrantes, que realmente vai ser um congresso muito, muito bacana. E a gente, então, vai nos ver nesse próximo encontro, dia 30. Agradecemos a todos, Natália, Gustavo, o Luca, Patrício, o Gabriel, que é meu xará de sobrenome, o Gabriel Togues, né? Depois precisamos pesquisar esse parentesco também. Né? E aí, dia 30, nós nos vemos aqui novamente, agora no 17º Encontro de Medicina Esportiva. Obrigado a todos.